passando nessa parte da casa. Nossa, meu, olha só aqui, ó. Que incrível, cara, olha só. Bom, olha só que incrível essa casa que eu encontrei. Segundo mencionaram, faz tempo já que não tem mais ninguém morando aqui, bastante tempo mesmo. Tem um colega meu contou que morreu um cara aqui há muitos anos atrás. Aí eles acabaram abandonando tudo, a casa. Depois eu conto mais detalhes. Acabaram abandonando a casa e ficou tudo assim. Desculpa aqui um pouco o barulho porque eu tô perto da estrada, tá? Olha que obra de arte que é essa aí. Olha lá em cima lá, ó. Como eles faziam, né? Muito legal, né? Olha só a escada. Bem legal, né? A porta é imensa com o trinco. Olha o trinco aqui, ó. Que legal que é o trinco dessa porta. Eu imagino o tamanho da chave que ia aqui, né? Olha só que incrível. Uma peça muito legal mesmo. Que hoje não se encontra mais. Ali em cima tem um desenho na porta, olha só. Muito legal, né? Muito legal mesmo o desenho. Esse mesmo desenho que se encontra lá na porta, ele se encontra aqui também, ó. Olha, deixa eu puxar o zoom aqui. Olha, bem legal, né? Na parte de baixo dela aqui que eu percebi também que tem um porão, olha só aqui, ó. Ali é o porão que entra aí pra dentro, lá pra debaixo, ó. Vamos seguir em frente, vou mostrar o outro lado aqui da casa. Aqui é o outro lado, ó. Vou seguir em frente aqui, dá pra ver que tem bastante mato em volta. Abandonada há muito tempo já, né? Eu acredito que essa casa aqui, ela deve ser lá do começo de 1900. Uma árvorezinha aqui, bem legal aqui no lado. Copa dela lá em cima tem uma cachopa de marimbondo, só que bom que não tem mais, olha, não tem mais moradores ali. As janelas aqui, a lateral dela, né, com bastante já mato. Vamos seguir na parte de baixo aqui para mostrar a outra janela aqui. E a solidificação da parte de baixo aqui, né? Que eles faziam, coisa muito bem interessante. Um poço. Nessas casas antigas sempre tem esses poços, né? Esse poço aqui seria um poço interessante de fazer uma pescada magnética. Só que eu não tenho o imã para fazer essa pescada, ó. Deve ser um poço super antigaço mesmo. Olha só. Do tempo da casa, né? E ele tá bem fechado. Até essa tá podre, essa tábua em cima, mas tá fechado. Tem uma moita de taquareira aqui, ó, enorme no lado. E o que me chamou atenção também aqui é a quantidade de caneta que tem aqui, ó. Não sei por que tem tanta caneta aqui, ó. Talvez a pessoa que morava aqui fazia coleções de caneta. Olha só a quantidade de caneta aqui, ó. Umas boas, umas mais ruins. Olha aqui, a olho nu. Isso que eu fiz só por cima aqui. Eu vi várias outras já. Várias outras canetas já. Ali, ó. Tem outra, ó. Olha a quantidade de caneta. Eu vou mostrando conforme eu vou vendo elas aí por aí. Eu vou mostrando pra você. Aqui é a parte de baixo da casa, ó. Porta, outra porta dos fundos, né? Fechadinha ali. Vamos ver o trinco dela. Olha aqui, passando aqui eu também enxerguei mais uma caneta aqui, outra caneta aqui, outra. Olha só aí.
É outra. Como pode, né? Quantidade de caneta. E o outro trinco aqui, ó, na parte de fora para fechar. Imagina uma fechadura dessa, era para garantir que ninguém ia, nem um lobisomem, nada ia entrar dentro, né? Brincadeira, tá? Seguimos em frente aqui. Agora vamos entrar aqui, que é a abertura que vai para dentro da casa. Deixei as canetas lá, ó. Vamos entrar aqui para ver se a gente encontra alguma coisa legal para ver. Olha aqui, ó, na entrada aqui eu já encontrei mais uma, duas, três. Olha aqui atrás aqui, ó. Tem mais. Olha só. Caneta aqui. Mais outra. Olha. Mais um monte aqui de caneta. Por algum motivo. Uma prelhazinha, que eu não sei pra que é. Aqui. Incrível, né? Agora eu vou entrar na parte aqui que é um pouco mais escuro dentro aqui. Já entro com foquezinho pra gente ver bem o que, que a gente encontra aqui. Um banheiro velho, antigo, que provavelmente não é do tempo da casa, é mais depois, né? Uma cadeira, mais um pedaço da janela que foi quebrado, provavelmente dali. Umas outras peças. Ali um negócio aquele de atropelar os pernilongos. Canto. Olha o trinco da porta aqui, ó. Olha isso. Vamos desse lado aqui. Olha aí. Enorme, né? Então tá. Vamos seguir pra frente aqui, olhando aqui. Arrebentaram com a porta, ó. Dá pra ver que a porta tá arrebentada. Por mais que os trincos são uma coisa bem diferente, ó. E bem reforçada, por algum motivo arrebentaram a porta pra entrar. Provavelmente ladrões. Olha só aqui o tamanho. Imagina a chave que vai aqui, né? Ali. Então, continuamos aqui. Dá pra ver que eles fizeram um reforço aqui dentro, ó. Fizeram um reforço, né? Nas paredes, ó. Os trincos, aqueles que eu já mostrei pra você em outras casas, né? Que são parecidos. As fechaduras, né? Seguimos aqui. Aqui uma. Olha só, outro trinco muito forte. Uma porta bem enorme aqui também. Seguimos. A entrada aqui que vai para dentro da casa. Vamos indo para lá. Tentar aqui. Olha os móveis muito antigos aqui dentro. Quebrado. Ó, mais uma caneta ali. Ó. O soalho dela tá com estado muito bom de perfeição, de organizar um móveis antigo, que não sei qual o ano, mas está destruído, com um pedaço de Ray-Ban ali dentro, na gaveta. Tem mais outras partes, parece que passou um dilúvio aqui. Olha só. Olha só aqui, parte do destruído. Parte de dentro, eu acho legal esses designerzinhos aqui, ó, que eles faziam, que eles tinham cuidado de fazer. Vamos pra cá, olha, parece que tem uma taça. Nossa, mas é um baita. Nossa, olha quanta caneta aqui dentro, ó. Aqui é o que vai pro forro, pro sótio, depois a gente vai dar uma olhada. Aqui dá pra ver que o soalho tá bem mais bonito aqui dentro. Olha a quantidade de caneta. Deixa eu dar um foco aqui. Olha. Quantidade de caneta. Que só pelo por cima aqui eu já vi. Acho que deve ter mais de 20 canetas só aqui. Lá continua tendo, aparecendo essas canetas. Aqui tem o debaixo da escada, né? Todas essas casas tem essas coisas debaixo da escada. Aqui, ó. Desce pro porão, ó. Nossa, que incrível isso aqui, meu. Olha aí. Nossa, e ali no porão tem mais canetas, ó. É a casa das canetas aqui. Quantidade, né? Incrível.
Não sei por que, certo? É um colecionador aqui, é um negócio de pendurar, ó, a roupa. A roupa ou qualquer tipo de acessório que quisesse pendurar, né? Vamos passar pra frente aqui. Passando nessa parte da casa. Nossa, meu! Olha só aqui, ó. Que incrível, cara. Olha só. Bom, primeira instância, vamos mostrando que aqui tem um negócio de um computador. Aqui é uma máquina de costura super antiga. Aqui é um... Provavelmente alguém roubou os computadores por aí, acabou trazendo pra cá. Tem grande chance, porque não é possível tanta caneta. E tanta coisa aqui. Nossa, olha aqui, ó. Nossa! Isso aí tem caneta azul, vermelha, branca, amarela, de tudo que é cor. Um colecionador de caneta. Mesmo, queria ver se aparecia de repente uma. Imagine, deve ter caneta de todo ano aí. Por que tá essas canetas aqui? É a pergunta, né? Não. Eu nem vou encostar a mão nisso daí. Nem vou encostar a mão. Eu vou entrar mais pra dentro aqui pra nós ver umas outras peças. As canetas continuam aparecendo. Muita, muita, muita caneta. Mais um hackerzinho. A parte de um computador aqui também. Um hackerzinho, ó. E mais uma máquina que eu não sei pra que é aqui. Mais outra máquina que eu também não sei pra que é. Aqui. Mais uma quantidade enorme de caneta. Meu, aqui tem um saco. Provavelmente essa pessoa era uma colecionadora de caneta. Com certeza, porque ninguém pode ter tanta caneta assim, né? Aqui eu acho que tem mais de 1.000 canetas, tranquilo. Tranquilo. Tem mais de 1.000 canetas, acho. Com tudo aquilo ali, ó, no chão, esparamado. E com tudo isso aqui, ó, esparamado ali, acho umas 2.000, por aí. Não sendo muito exagerado. Lá dá pra ver um negócio na parede, ó, de pendurar as coisas, ó. Lá um rosário, um crucifixo, sei lá o que, aquele negócio que os católicos usam pra rezar, que agora me falaram que era. Deixa eu mais de perto aqui, ó. Olha aí, é uma peça, nem sei de que material é, fica aí, a janela super grande também, vamos ver, pra esse lado aqui agora. Vamos ver o que tem nesse saco aqui. Que tipo de peça de cobre, olha. Então, continuamos. Aqui tem a porta, é a parte da frente da porta, onde eu mostrei pra vocês aqui. Olha o trinco, que legal. Muito legal, né? Vamos entrar aqui dentro desse quarto aqui pra olhar. Dentro desse quarto que deu pra ver aqui. Olha a altura. Nossa. Janela enorme. Bom, dentro desse quarto aqui não tem nada de interessante pra olhar. Vamos ver aqui. Olha aqui, parece um quadro. O que é pra ser isso, será? Não, não é nada. Somente uma madeira. Vamos passar pra frente aqui. Olha que isso. É um botão. Continuamos. Aqui na outra parte do outro quarto, aqui tem uma que eu passei em branco, não mostrei antes, né? Aqui é uma... Parece alguma taça de jogador de baralho. Parece ser jogador de baralho porque tem as cartas aqui, ó. Vou entrar aqui dentro, vamos ver. Aqui dá pra ver que... Olha só que porta, mas bem legalzinho, ó. Bem legal a porta, né? Aqui tem um calendário, mas o calendário ele não é do tempo da casa, que esse calendário é de 2001, então. Não é do tempo que foi feito a casa. Tem mais umas coisas aqui. Pendurado aqui, uma presilhazinha. Mais um roupeiro
antigo aqui, ó. Um guarda, é um roupeiro. Roupeiro, vamos ver. Que possivelmente pode ter aqui. Bom, aqui não tem nada. Bom, nas gavetas aí provavelmente não tenha nada. Vou abrir essa aqui só pra nós ver aqui dentro. Aí que deu. Vamos continuar aqui. Mais um roupeirozinho aqui. Tudo posso naquele que me fortalece. Quem nos fortalece é Deus, né? Através do Espírito Santo. Tá? Tem pessoas que têm medo de entrar dentro dessas casas antigas, mas o medo ele não vem de Deus, tá? Pra vocês já. Segundo a Bíblia Sagrada, o medo ele não vem de Deus. Na Bíblia Sagrada relata que Deus não deu a nós o espírito de temor, mas o de fortaleza, amor e moderação, tá? Então, se você tem medo, busque a Deus que ele vai te tirar esse medo, tá? Não precisa ter medo de nada, né? Deus é contigo. Olha aqui, que trinco legal. Vamos aqui dentro desse quarto, não tem nada. Também, né? Nossa, agora tem, olha os morcegos. Opa, deixa eu afastar um pouco aqui pra não ficar debaixo, não. Olha os morcegos. Ué, bicharada. Olha ele. Ah, dá um foquinho. Olha lá. Bom, aí nesse quarto eu vou deixar assim pra não arriscar. Vamos subir lá no forro agora. Vamos ver o que tem lá. Tiramos aqui um subir no forro. Vamos ver o que se for. Nossa! Vamos subir, vamos ver. Aqui as escadas são, que deu pra perceber já, é umas escadas bem cuidadinha. Um pegador aqui no lado, deu pra ver que é uma coisa bem cuidada. De cara aqui já vi um negócio de pia, de cozinha americana, né? Nossa, olha só, chegamos no forro da casa sótio. Um negócio de fazer ginástica aqui. Acredito não ser uma coisa muito antiga. Mais uma cadeira, um aqui. Parece até que seja alguma coisa de colégio, por isso não sei dizer certo. Essas placas aqui, umas cadeiras, não sei qual a idade. Vamos ver se consigo filmar daqui pra baixo pra não enxergar a vista aqui. Não dá. Não dá pra abrir a janela. Continuamos aqui no outro lado. Mais uns panos aqui. Não sei qual a idade disso. O forro é enorme. Bem enorme mesmo. Olha aqui o que é isso aqui. Bom, não sei. Se souber, quiser dar um grito. Não sabemos o que é. Aqui uns parafusos. Não sei se é antigo ou não. Parece ser uma coisa de... Continuamos mostrando um ursinho lá. Umas gradezinhas. Olha que incrível. Aqui uma deu pra ver que é um negócio de uma guarda de cama. E já vi em outras casas umas guardas de cama assim. Muito antiga. Aqui outra... Uma latinha. E aqui a porta do forro. Janela do forro. Esse barulho é porque eu tô perto aqui. Né? Ali um negócio que eles penduravam provavelmente linguiça, salame. Antigamente eles usavam. Aqui é uma casa no forro. Ó, ver. Muito incrível, né? Aqui vai um negócio de rampa. Enquanto vamos descer ali. Vamos descer agora aqui na escada pra baixo de novo. Vamos lá. Descendo. Dá pra fazer uma ginástica aqui. Chegamos aqui embaixo. Chegamos aqui no lado de fora de novo. Tá bom? Foi bem legal, né? Uma quantidade enorme de caneta. Não sei como, porque essas canetas estão aí, né? Não dá pra saber certo. Uma casa muito antiga, já abandonada há tempo, né? Desde 2001.
pelo calendário, parece que em 2001 tinha alguém morando aqui. Mas essa casa tá abandonada, assim, dos donos, assim, bastante tempo já. Segundo mencionado, parece que morreu uma pessoa aqui. Agradeço a você por ter ficado até o final do vídeo. Deus abençoe. E até a próxima.